Viajando para Dourado. Construir para destruir. Essa aqui tem futuro. Isso vai curar você. Estão atacando minha torre! Minha torre! Estou ficando sobrecarregado! Viajando para Nepal. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Segundo as estatísticas, eu geralmente consigo salvar a maior parte da minha equipe. Mas quem tá contando? O dia está ótimo para um pouco. O jogo vai começar. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1, capture o objetivo. Vou deixar isso aqui.
Soldado 76 se apresentando para o serviço. A Groove aqui! Minha habilidade suprema tá pronta! Oi! Volta já já! Vai explodir! Heróis nunca morrem. Pelo preço certo. Olá! Ah, hora de acertar. Nunca morre. Pelo preço certo. Estou conquistando o objetivo. Reforço tático ativado. E lá vamos nós. Me avisa se você já ouviu essa. Pontuação 1-0. Será um aqui. Vocês em batalha. Vai explodir!
instruções. Junte-se a mim! Compreendo. Pelo preço certo. Jogada da partida.